Olá pessoal, tudo bom com vocês? Hoje eu quero estar ensinando essa linda florzinha. Olha que gracinha! Muito bonitinha. Olha, essa florzinha você pode aplicar no chinelo. Olha que lindo que fica no chinelo. Muito lindinha, né? Muito fácil. É, eu ensinei uma bem parecida, bem no começo do meu canal, sabe? Tem mais de um ano, bem no comecinho mesmo. Eu ensinei uma bem parecida, que você faz duas, né? E coloca uma sobre a outra. Essa não, essa você faz inteiriça. Eu vou estar usando, a pérola número 4 para fazer a base. Pérolinha branca número 3, a preta número 6, e aqui eu vou estar usando um cristalzinho número 8, mas pode ser a pérola também. E vou estar usando a número 10 para o miolo. Então, pessoal, vocês vão colocar 10 pérolinha número 4 para fazer a argolinha da base. Você leva ela para o final da linha. E nós vamos dar dois nós. Tá vendo? Fizemos um círculo. Agora eu vou pegar. Ah, pessoal, eu tô usando a linha 30. Eu vou pegar, vou passar por dentro de todas as 10. Pra gente dar o segundo nó, né? Pra ficar bem reforçado. Agora, pessoal, eu encontrei com outro pedacinho de linha. Aí eu vou dar três nó bem firme. Pedro, pega uma tesoura para mim. Dei meu nó, agora passo dentro da bolinha. Eu não vou puxar meu nó para esconder, para depois não ficar o nó atrapalhando, né? Aí corto a linha menor. Agora, pessoal, nós vamos pegar a pérolinha número 3 e vamos colocar 9 na linha. 4, 5, 6. 7, 8, 9. Coloquei 9 perolinha número 3 na linha. Vou colocar a número 6 preta e vou colocar mais 9 número 3. Lembrando que vocês podem fazer da cor que vocês desejarem. Coloquei mais 9. Olha, 9, uma perolinha número 6 e mais 9. A minha linha está saindo para cá. Eu vou entrar ao contrário. Eu vou entrar ao contrário, tá vendo? Ela tá saindo para cá, aí eu venho para cá. Olha. Agora eu vou subir em 3 perolinha número 3. Subir em 3 perolinha. Vou colocar um cristal número 8 ou a pérola número 8, como vocês quiser. Eu subi desse lado, eu vou descer do outro lado. Tá vendo? Vou descer do outro lado e já vou passar dentro da pérola onde a minha linha está saindo aqui na base, ó. Está feita a primeira pétala. Agora eu vou andar com a agulha na próxima pérola número 4 da base. Para me fazer a minha próxima pétala, vou colocar 9 perolinha número 3 novamente. Na linha. Pronto, coloquei 9 perolinhas. Vou colocar a número 6
E vou colocar mais 9. Mais 9. Olha, vai ficar assim. Estou saindo pra cá, vou entrar ao contrário. Olha como que eu vou entrar ao contrário. Puxo. Ai, deu um nó. Deu um nó, pessoal. Deixa eu tentar desfazer. Prontinho. Vou passar o contrário na pérola 4 da base. Vou subir em 3 pérola número 3. Olha, subir em 3. Vou colocar uma número 8 e vou descer em mais 3, tá vendo? Aqui, ó, vou descer em 3 e já vou entrar, ó, na número 4 onde eu tô saindo. Tá vendo, ó? Fiz a segunda pétala. Agora, para mim fazer a terceira, eu vou andar mais uma aqui, ó, aqui da base. Então, aqui, pessoal, eu tenho 10 pérolinha número 4 aqui da base. Então, quer dizer que vão ter 10 pétalas iguais. Então, aqui você vai colocar mais 9 pérolinha número 3, põe uma número 6 e mais 9. Aí é assim até ter as 10 pétalas. Aí eu já trouxe uma prontinha, ó. Ela vai ficar assim. O que que eu vou fazer? Você pode deixar assim ou você pode fazer assim, ó. Uma pétala para baixo, é uma para cima, uma para baixo, uma para cima e uma para baixo. Assim, ó. Aí vai ficar 5 pétalas embaixo e 5 pétalas em cima, tá vendo? Vou pegar a minha número 10. A minha linha tá saindo aqui, eu vou pegar a outra aqui da frente. Passo dentro da número 4. A minha linha aqui ficou um pouco pequena, mas eu vou ver se vai dar. Passo de novo dentro da 10 e deixo a minha agulha aqui para baixo. Para mim dar o meu acabamento aqui embaixo, faço uma argolinha e passo dentro, puxo bem firme. Faço outra argolinha, passo uma vez, duas vezes. A minha linha ficou pequena, mas tá vendo? E puxa firme. E corta a linha. Olha que linda que fica. Muito fácil, né, pessoal? Muito fácil mesmo. Você pode fazer das cores que você quiser e aplicar no chinelinho. Eu fiz só um pé, agora eu tenho que fazer o outro pé. Eu coloquei no chinelo para vocês verem como que fica no chinelo. Fica uma graça, fica muito lindo. E esse cristalzinho aqui, ó, ele dá um brilho, ele é muito lindo. Tá vendo, pessoal? Fica lindo, né? Muito lindo. Lembrando, pessoal, que todo esse material que eu tô usando aqui para fazer essa flor, você encontra na minha lojinha, tá? Eu vendo na minha lojinha todo o material que eu uso. Tá bom, pessoal? Espero que vocês tenham gostado. E no próximo vídeo, não percam o próximo vídeo, que é uma continuação desse vídeo aqui, tá bom? É uma continuação no próximo vídeo, ok, pessoal? Não esquece de deixar o like, que é muito importante, ajuda o canal. E se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal, né? Vem fazer parte, né, dessa família.
Eu amo muito meus inscritos, amo demais, né? Aqueles que deixam comentários, que é fiel nos comentários. Muito obrigada, tá, pessoal? Vocês têm me ajudado bastante. Então, se ainda não é inscrito, se inscreva para fazer parte dessa família. E um beijo no coração de todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Não percam o próximo, que é continuação desse. Tá bom, pessoal? Beijos!